pegaram ele mijando da prova. Melhor seria terem dado uma só. Trata-se de um lugar mítico, entende? Um lugar ruim, mas que vocês só vão conhecer no segundo ano. É uma espécie de lugar cheio de simbolismos e coisas do tipo. Mas final, musical, aqui estamos nós. Sejam bem-vindos. Tudo acontece numa cidade como outra qualquer, dessas que você encontraria no musical. Thank you.
Thank you.
Quando a temperatura chegou até o limite, o grito de liberdade, ele soou mais ou menos assim. Me dê a mão, liberdade é bom. Oi, irmão, me dê a mão, me dê a mão, liberdade é bom. O coração vai dar tom. Então me dê a mão, me dê minha mão, liberdade é bom. Ai, eu tô assustado. Calma, mas é natural. A liberdade, ela pode assustar. Ela é como uma rajada de vento gelado que queima o seu rosto, mas faz você acordar. Literalmente? Literalmente. É. Tem raio de luz. Tem raio de luz. Seu olhar. Pega seu olhar.